Mas isso não é possível. Este governo brinca com a população. Este governo brinca com a população. Assim, Nampula vai continuar a votar neste partido. Assim, essa escola que estuda estudantes moçambicanos aqui. Olhem para isto. Já que não sei, o diretor daqui recebe dinheiro mas do Estado. Não se vê nem se varre. Aqui estudam, perguntando uma mãe aí, disse que isso é escola, estuda-se aqui. Até tem vergonha. O partido tem vergonha, tira a bandeira. Porque não é respeitável que ficasse uma bandeira aqui naturalmente. Vejam isso aqui. Até quatro já não tem direito. Isso é escola, isso. Apanhei uma coisa igual na Macula. Agora esta coisa é idêntica. Eu estou passando mesmo para mostrar. Nampulenses, que isto, estamos mal. Vamos mudar isso. Aqui diz escola de Pepe. Ah? Reparem isto. Reparem aqui. Reparem a parede, cheio de bambu. A criança distraída acaba se ferindo. O que é isto? Vejam os bancos. Mas ali na mata onde passei, está cheio de árvores. Ah? Para madeira, para carteiras aqui. Mas reparem isso. As riquietas, o meu filho brinca mal. Eu não imagino o filho de Pepe aqui, como é que vai ser aqui? Não vai se ferir? Reparem isso, escola isso. Olhem para aqui, escola. Muita pena. Calçaram o gabinete do diretor. Reparem isso, o gabinete do diretor da escola. Está calçado. Mas estamos aonde? Dizem caixa de reclamação. Reclamar o quê? Precisa reclamar aqui? Aqui não precisa reclamar. Veja, livros. Vejam livros escolares. O Partido Amusi é o partido ideal para dirigir esta província de Nampula. Vou acabar com isto. Não estou a brincar. Sinto muita pena. Venezuela!
chamo Moçambique, confia em ti pra comandar a nossa nação, Moçambique.